Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaça, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Lembrando que todos os dias as pessoas estão mandando os vídeos aqui para o programa, relatando os problemas das suas localidades, da sua rua, do seu bairro, de aonde você mora. E o nosso programa também vai até você, lembrando que você pode ligar ou mandar mensagem via WhatsApp, através do telefone 99231-9050. É a linha direta para você falar aqui diretamente do nosso programa. E o programa já mostra hoje aí problemas dos bairros de Porto Velho. Confira. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Estou aqui no bairro Conjunto Guaporé, bairro Castanheira, onde o seu Nicorne vai contar para nós aqui a situação que se encontra aqui, esse matagal em volta dessa escola, que é a Escola Dom Pedro I, no bairro Guaporé, não é isso? Isso. E a situação dessa vala que está aqui, parece que é uma briga muito antiga aqui dos moradores com a prefeitura. E vamos escutar direto do morador aqui. Tudo bem? Tudo bem. Boa tarde. A questão é o seguinte, já tem os 8 anos já, que não é feito nenhuma limpeza nesse córrego, né? Diz que é uma área verde, aqui enche de inseto, de bicho, cobra, né? Aí a máquina hoje aqui está fazendo serviço, né? Mas está serviço mal feito, não está puxando o mato de dentro do córrego, não está puxando o lixo de dentro do córrego, está ficando do mesmo jeito, está quebrando só o mato. E desse lado aqui, por exemplo, a gente que mantém limpo aqui, ó. Por exemplo, essa semana mesmo eu gastei mais de R$80 aqui limpando isso aqui, ó. Mandando limpar, jogando veneno. Se a gente não for, a gente se reunir aqui, os vizinhos, fica do mesmo jeito. A vizinha ali mandou limpar, hoje mesmo, ó. O morador limpou, porque senão fica uma coisa feia aqui, né? Então a máquina veio e tá quebrando só o mato. Só o mato não adianta, para quebrar, a gente quebra do mesmo jeito. É, mas antes deixar do jeito que tava, né? Eu acho que, ó, até era área verde, tinha 2 pés de ipê, o pé de gabeleira aí, ó, que derrubaram, a máquina derrubou porque tá quebrando só o mato. Não era área verde? Então não era para quebrar, né? Que serviço porco é esse? Que serviço mal feito é esse? O serviço tá mal feito, né? Aí esse mato do lado do colégio aí, ó, várias vezes já esconderam as coisas, ladrão rouba aqui, aí fica difícil para nós que mora aqui. Tanto tempo, ele está com 8 anos aqui sem fazer nada. E quando vem fazer o serviço, faz o serviço mal feito ainda, que está um serviço mal feito. Para quebrar a mata, a gente mesmo quebra. Qual é o pedido que você faz para o prefeito da capital? Para limpar, seu Ido Chaves, para limpar direito, limpar o córrego, tirar o lixo de dentro do córrego, como era feito. Agora não, a máquina vem para quebrar a mata, não adianta. Para quebrar a mata, a gente paga e manda quebrar. Só isso mesmo que eu tenho a falar, tá o serviço pouco. Parece que a máquina já parou de trabalhar, o que que aconteceu? Pois é, a máquina disse que já quebrou até a bateria, não tem mais nem bateria. Mal chegou, já quebrou. Aí fica difícil para nós moradores aqui. Quer dizer, então essa situação desse matagal que se encontra aqui em volta da escola Dom Pedro I, aqui no bairro Guaporé, já tem 8 anos que está nessa situação e quem limpa é os moradores. Morador. Já pediram várias vezes para o pessoal da prefeitura e não vem limpar. Não teve jeito não. E agora parece que a máquina veio aqui para poder fazer a limpeza nessa vala que tem aqui, que se encontra atrás da escola, mas do mesmo jeito. Além de fazer o serviço mal feito, ainda ó, não vai aproveitar para limpar o mato. O mato, porque está quebrando só o mato grande, não está tirando o lixo dentro do corte, está ficando do mesmo jeito. Tá ficando do meu jeito, é serviço de porco. Aí na época da eleição, não, a gente vai limpar, não sei o quê. Tinha um projeto aqui de uma deputada aí, que não vou citar o nome, disse que ia fazer uma praça aqui para os moradores e tal. Olha aí a situação que a gente está vendo. Até agora nada. Né? Diz que até o orçamento já tinha para fazer essa revitalização aqui, mas cadê? Até hoje. Né? A gente já ganha pouco, ainda tem que tirar do bolso da gente para fazer limpeza direta aqui para manter limpo. Para não dar vagabundo, para não dar inseto. Bom, então aí difícil. É como vocês estão vendo aí a revolta do morador aqui no bairro Castanheira, Conjunto Guaporé, sobre essa situação que se encontra, essa vala aqui e esse matagal em volta da escola aqui, que traz perigo aos moradores, aos alunos que estudam nessa escola. E fica o pedido aí ao prefeito Hildo Chaves para que peça aos seus encarregados, seu secretário, que possa estar mandando fazer um serviço que preste, um serviço decente,
aqui nessa vala e nesse matagal aqui ao lado da escola. Eu acho que é o necessário, né? Boa tarde, estamos aqui atrás da escola Dom Pedro I, no bairro Guaporé, onde os moradores têm ligado para o programa do Fogaça para fazer uma reclamação sobre a situação que se encontra aqui, esse matagal atrás da escola Dom Pedro I. Pedir ao poder público que possa estar mandando uma máquina aqui para poder fazer uma limpeza desse muro aqui, desse matagal, que está mais alto do que o muro da escola, trazendo aqui risco para os alunos que estudam aqui nessa escola e até mesmo a sociedade. Porque olha só as condições que está esse mato, você não consegue ver nada. Já passou por cima do muro da escola aqui, da escola Dom Pedro I, aqui no bairro Guaporé, zona sul da capital. Fica aí então o pedido dos moradores para que a prefeitura possa estar mandando limpar esse matagal que se encontra aqui atrás da escola Dom Pedro I, no bairro Guaporé. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Estou aqui com o Júnior, ele que é morador aqui no bairro Marcos Freire, Conjunto Candelária 3. Boa noite, Júnior, tudo bem? Boa noite, tudo bem. Qual é, amigão, a sua reivindicação aí? Primeiramente, eu tenho uma boa noite aí. E a reivindicação aqui é não só minha, mas dos demais aqui moradores da localidade aqui. Eu me encontro situado hoje no bairro Marcos Freire, Conjunto Candelária 3, na rua Raifacó. Então, a intenção aqui é solicitar, junto ao vereador, aí a sua equipe, que faça o pedido, né, de inscrição aqui do CEP, das ruas do Conjunto Candelária 3, tendo em vista a enorme necessidade que nós temos aqui para entrega de correspondências, e as ruas que correspondem ao Conjunto Candelária 3 não possuem CEP. Né? As únicas correspondências que chegam aqui são as contas eventuais de água, energia e internet. Bom, então fica aí o pedido do Júnior, ele que é morador aqui no bairro Marcos Freire, para que o poder público possa estar dando um jeito de fazer, solicitando do responsável para se colocar aqui um CEP, aqui no bairro, que o bairro não tem CEP, não é isso? Verdade. Você viu isso através do programa do Fogaça, que foi lá no Cristal da Calama, que a gente... Exatamente. Tinha divulgado. Né? E partindo desse status aí que eu visualizei, eu vi também a necessidade de solicitar também aqui para a nossa localidade. Então fica aí o pedido do nosso amigo Júnior para que se coloque o CEP nas ruas aqui do bairro Candelária 3, bairro Marcos Freire. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Fala, meus amigos do grupo, aqui é o Márcio Castro Rodrigues falando tudo bem com vocês. O Arnaldo, eu trouxe a régua aqui, Arnaldo, ó. 4 centímetros aqui, tá, Arnaldo? Ó. Vamos lá. Estou aqui nesse momento aqui no bairro Pulhã, na rua Pedro Beniz. É um asfalto bonito que saiu, bacana, né? Só que aí é o seguinte, era para ser 4 centímetros, né? Mas não tem nem 2. Aí daqui um tempo, vai começar a esburacar e o voador vai reclamar. Mas, por enquanto, o asfalto tá bacana, né? Ainda faltou ainda? Olha aí, ó. Mostra ele lá. Mas vamos medir aqui, que tem um rapaz que só falou que tá o asfalto de 5 centímetros, grosso. Olha só. É para ser 4 centímetros, né? 4 centímetros. Vamos lá. Olha só. Olha só o que tá dando. Tá dando 1 centímetro. E 4 centímetros é aqui, ó. Mostra bem, bem pertinho mesmo, aí, ó. Então, o que eu reclamo é o seguinte. É asfalto, os moradores vão ficar felizes? Ficam felizes. Mas não tem nem 4 centímetros, 1 centímetro de asfalto. Aí eu falo que daqui a algum tempo, esse asfalto aqui, ele vai esburacar. A gente tá errado em cobrar? Então eu peço aí ao Ministério Público, que fiscaliza as obras da Prefeitura, porque eles falam que é 5 centímetros ou 4 centímetros, mas não está dando nem, olha só, está dando 1 centímetro e meio, 1 centímetro, e 4 é aqui, ó. Olha o meu dedo aqui, ó. Então, vamos fazer uma obra de vergonha. O morador está aqui falando que faltou ainda passar mais, olha aqui, ó. Faltou, olha a marcação aqui onde que é, passei o asfalto aqui, ó. Olha a marcação, ó. Aí a marcação, não deixa eu mentir. Né? Então assim, vamos fazer, vamos. O morador do bairro Punhã tá feliz, tá.
só que é para fazer uma obra de verdade. De verdade. E ele falou, o Arnaldo falou que eu tava pedindo para parar a obra. Eu não falei para parar a obra. Eu falei para fazer um asfalto grosso. Eu falei que tava fazendo asfalto casca de ovo. E eu não tô mentindo não, eu tô mostrando aqui na régua. Na régua. 4 centímetros, tá dando 1,5 centímetros. Daqui a algum tempo, esse asfalto vai furar, vai quebrar e o morador vai ficar chateado. Por quê? Porque vai ter aqui buraqueira nesse asfalto. Então assim, ó, o que eu peço é o seguinte: faça a obra, mas faça uma obra de qualidade. Não faça uma obra como essa, asfalto casca de ovo, casca de ovo. Porque daqui a algum tempo esse asfalto vai buracar. E tá aqui, ó, era pra passar aqui, ó, lá está, ó. Olha só, então a marcação aqui do asfalto aqui, ó. Olha lá onde tá lá, ó. Então é essa minha reclamação. Peço aí que venham, façam uma outra camada aqui, que seja 4 centímetros de verdade. 4 centímetros de verdade, porque não tá dando 4 centímetros, tá dando 1 centímetro só de asfalto. Um abraço, fique na paz, fique com Deus. Márcio Castro Rodrigues, o fiscal do povo aqui no bairro Aponiã. Não é para parar a obra, é para continuar, mas para fazer um asfalto de qualidade e de vergonha. Um abraço. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Estou aqui hoje na rua Pernambuco, no bairro Três Maria, com o Ferreira, ele que ligou o programa do Fogaça e pediu que a gente viesse até aqui para ele contar a situação que se encontra a rua aqui do bairro Três Maria, onde ele reside. Tudo bem, Ferreira? Tudo bem. A situação é a seguinte, aqui é muito caminhão, bitrem, que é esse caminhão acima de 10 toneladas. Quem fazer entrega nos mercados aí? E aí o que acontece? Eu acredito que tem uma lei orgânica que proíbe esses caminhões pesados, né, na cidade. Aí o resultado é isso aqui, ó. A rua foi asfaltada até na gestão do Hildo. Só que como é que já tá a nossa rua? Quando chove aqui, intransitável, nem Uber marquei entrar aqui. Fora o bueiro ali, o buraqueira, mosquito. Então, o que é que eu peço? Eu peço as autoridades municipais fazer alguma coisa para resolver nosso problema. A gente pede para isso aí, porque vai chegar uma hora que não vai ter jeito. Entendeu? Olha só aí, ó, o tamanho do negócio feio aí, ó. Entendeu? Então a gente precisa da ajuda do prefeito, dos vereadores, de alguém que olhe por nós aqui na rua Pernambuco, aqui no bairro Três Marias. O que já foi uma rua aqui, a rua Pernambuco. Olha a situação da rua. Cheio de buraco. Por causa da caminhonada. É muito caminhão. Caminhão pesado que vem aqui na rua Pernambuco. Olha a situação, como é que fica o asfalto. Nossa rua aí, ó. Caminhão que eu falei, ó. O tamanho dos monstros. Olha a situação. Prefeito, nos ajuda, prefeito. Olha aí, rua Pernambuco. Eu sei que tem lei pra isso. Eu sei que é proibido o caminhão acima do eixo de 10 toneladas. Então a rua tá toda arrebentada aí, toda estourada, cheia de buraqueira. Vai chegar uma hora que vai ser intransitável aqui. Aí eu peço só as autoridades, peço o apoio do Fogaça aí, que é um vereador muito atuante, nos ajudar nesse sentido e interceder junto ao prefeito aí para resolver esse nosso problema. Muito obrigado aí, eu quero agradecer o apoio de todos aí do programa e principalmente o vereador Fogaça, viu? Um grande abraço para vocês aí. E meus filhotinhos agradecem aí, que é uma rua boa para todos. Falou, então fica aí o relato aí do morador aqui do bairro Três Maria, da rua Pernambuco, aonde se encontra nas condições que ele acabou de narrar. E sem contar que ele falou também para nós no começo aqui que essa rua aqui, quando chove, fica totalmente debaixo d'água por falta de drenagem. Quando a drenagem que tem aqui é essa que vocês estão vendo aí. Tudo entupido, bueiro sem tampa, boca de lobo faltando a tampa aqui, deixando as crianças correr risco aqui, tá brincando aqui, caindo no bueiro disso aí. Pessoal, fica aí então a situação da rua Pernambuco. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Oi pessoal, estamos preparando para receber você na próxima sexta-feira na inauguração do primeiro Centro de Prevenção e Diagnóstico de Câncer. Montando as tendas, sabemos que estamos nesse período chuvoso,
se Deus quiser, não vai, mas se chover, as bênçãos que vêm do céu são bem-vindas, mas não vai atrapalhar, porque nós estamos montando uma estrutura grande, uma estrutura bonita, que você pode vir sentir à vontade, porque eu quero que você esteja aqui. Essa obra é sua, é minha, é nossa, mas sua, não é mesmo? Fiz para você, fiz para todos os rondonienses. Então, vem nos prestigiar. Inauguração sexta-feira, dia 3 de dezembro, às 4 horas da tarde, eu espero por você. E o convite vai para você, porque nós estamos em contagem regressiva para a inauguração do primeiro Centro de Prevenção e Diagnóstico de Câncer do Estado de Rondônia. Meu coração está acelerado, Henrique. Muito obrigada por tudo. E toda a população de Rondônia está convidada, é claro. Sem dúvida. Eu acho que todo mundo vai ficar apaixonado quando souber a dimensão e o que foi feito na dose de amor que a Silvia pôs no Hospital de Amor. Eles todos estão convidados. É importantíssimo, porque é tudo diferente que todo mundo conhece. Vocês vão ficar apaixonados pela obra. Vamos lá. O convite é nosso, tá? Dia 3 de dezembro, às 4 horas da tarde, eu, Henrique e você, que é nosso convidado especial. Olha, população de Paraná, hoje é dia 2 de dezembro, estamos aqui na futura instalação da Avan, que será instalada em Paraná. A empresa contratada está a todo vapor, trabalhando muito, para em 15 dias no máximo entregar o terreno todo prontinho, limpo, para que a Avan possa edificar aqui a sua grande loja. Então a população de Paraná fique tranquila que essa obra com certeza no início de janeiro deve se começar, porque há uma previsão de mais 15 a 20 dias da entrega do terreno todo nivelado, todo arrumadinho, para que a Avan possa se instalar com essa grande loja. Para nós de paranaenses é um orgulho muito grande e estamos muito felizes por mais esse grandioso empreendimento na nossa cidade. Amigos, eu sou a Zuleide da Casa de Apoio Bom Samaritano e estou aqui para fazer um convite para todos vocês, empresários, que queiram doar. Estou aqui com essa cesta básica que já foi doada hoje pelo empresário e estou aqui muito agradecida por essa oportunidade de estar levando a você uma credibilidade do nosso trabalho. Então doe, você que quer doar um quilo de alimento, um fardo de arroz ou uma cesta básica, traga aqui na associação. Vamos estar fazendo essa linda ação Natal Sem Fome. Então eu quero que você venha e traga a sua doação aqui, tá certo? Fiquem todos com Deus. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Estou aqui na rua Hugo Ferreira, bairro Cidade do Lobo, zona sul de Porto Velho, onde os moradores têm ligado para o programa do Fogaça e pedido que a gente venha até aqui para poder mostrar a realidade da situação que se encontra a rua Hugo Ferreira. E hoje nós estamos com o Jossalon, ele que vai falar para nós aí como é que se encontra aqui a rua onde ele mora. Tudo bem? Bom dia. Eu venho falar aqui em nome dos moradores aqui do bairro Cidade do Lobo sobre a situação da rua Hugo Ferreira aqui no bairro. E se encontra nessa situação aqui, e desde que o prefeito assumiu, ele prometeu ajeitar essa rua aqui, e até hoje ela não foi mexida. E o prefeito, onde é que se encontra? O prefeito se encontra viajando, né, estourando dinheiro público aí nessas viagens, e a nossa rua nessa situação aqui. Gostaria de saber o que, que o doutor Fogaça poderia fazer por nós. Essa rua ainda passa carro por aqui ou... Não, está interditado aqui porque não tem condições de passar carro aqui, mal anda a pé. O que dá para passar aqui é só mesmo pedestre mesmo. Pessoal, minha bicicleta não tá dando. Há quantos anos aqui você mora no bairro aqui? Eu moro aqui há 30 anos. 30 anos? E desde a gestão do doutor Hildo aqui, não tem mandado uma máquina aqui nem para patrulhar. Não está passando aqui mais. A última vez que passou aqui a máquina aqui foi no doutor Mauro. Bom, então deixa aí o seu pedido para o prefeito para ver se ele pode fazer alguma coisa pela população. Hildo, vê se o senhor consegue aí passar pelo menos a máquina aqui no final de carreira aí para nós aí. Aí dá uma força aí para nós aí, doutor Fogaça, que é pra gente poder trafegar nessa rua aqui que tá sem situação aqui, está feia de jeito. Fica aí então o pedido do morador aqui da rua Hugo Ferreira, no bairro Cidade do Lobo, zona sul de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olha,
eu entendi o projeto e entendi a urgência também do projeto. Entendi que é que, como eu tinha falado, né? Precisa, ainda senhor, não, precisa da sua assinatura. Ainda não tem esse dom ainda de adivinhar, mas agora com o projeto na mão, lendo ele, eu entendi. E entendi também, e peço aqui ao líder do prefeito, que convoque os 21 vereadores. Eu acho que até o vereador Raí, que está em Brasília, está participando aqui da sessão. Então, eu acho que o senhor tem esse... Tem essa disponibilidade e facilidade de ligar para todos os vereadores, 21 votar. Esse projeto, pelo que eu entendi aqui, ele tira algumas travas que tinha na lei anterior, algumas travas, e é importante, na lei 804, em comentário 804, e ele traz a oportunidade de, nesse período aí de recesso escolar, as escolas do município de Porto Velho passarem para essa reforma, passarem pelas adequações que precisam ter cada escola, para quando começar as aulas do próximo ano, nós receber os nossos alunos do município de Porto Velho aí com as escolas melhores, por exemplo, lá de Escola de Rio Pardo, Escola de Jaci Paraná, Escola de União Bandeirante, Escola de todo o município de Porto Velho. Eu peço uma hora para mim fazer o parecer. Uma hora. O parecer vai estar aqui nessa comissão. O vereador Gilbert também já se disponibilizou de assinar. E o vereador Edmilson Dourado também já se disponibilizou a assinar. Então, eu só peço isso aí. Eu acho que foi desnecessário o que aconteceu aqui. Mas esse vereador e a CCJ está 100% favorável ao projeto. Já li, reli, vi todos o projeto realmente é constitucional, não tem nada que... tem nenhum óbito dessa comissão, e essa comissão vai dar para ser favorável. Acho que a comissão de educação, do mesmo jeito, e a comissão de finanças, na mesma situação. Só parabenizar a secretária, que projetos como esse, secretário, pode mandar bastante para a demonstração, então, que a gente vai estar aqui, só... questão do álcool, até hoje a gente ainda está com uma pulguinha atrás da orelha, tá? Mas projeto esse aqui tem uma coisa. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, meus amigos e minhas amigas. A conversa hoje é muito séria. Nós estamos acompanhando um aumento de casos de Covid-19. Para que vocês tenham uma ideia da gravidade da situação, eu vou passar alguns números e os números não mentem. Neste ano, em 2021, morreram 1.463 pessoas em Porto Velho com o diagnóstico de Covid-19. Dessas 1.463 pessoas, apenas 60 tinham tomado algum tipo de vacina. 20 pessoas dessas 60 haviam tomado as duas doses, mas certamente eram pessoas com comorbidades sérias. As outras 40 pessoas tinham tomado apenas a primeira dose. Agora, o dado mais sério, mais preocupante, eu diria até estarrecedor. As outras 1.403 pessoas que perderam a vida neste ano em Porto Velho não haviam tomado qualquer tipo de vacina. E pasmem, acreditem, o que falo é verdade. Nós temos quase 100 mil porto-velhenses que estão colocando as suas vidas em risco absoluto. Isto tem comprometido a guerra contra o Covid-19. Nós temos que buscar o maior percentual possível de vacinação. Por isso, faço um apelo a você que assiste esse vídeo. Se você conhece alguém, um parente, um amigo, um vizinho, passe essas informações para ele. São 1.463 mortes, sendo que 1.403 são de pessoas que nunca tomaram qualquer vacina contra a Covid. Nós temos que preservar a nossa integridade e a nossa vida. Eu tenho certeza que você que nos assiste nesse momento nunca ouviu falar de alguém que morreu
ou teve qualquer sequela por ter tomado uma dose de vacina. A vacinação está cientificamente comprovada como a forma mais eficiente de derrotarmos este vírus que tanta dor e tanta tristeza tem trazido para tantas pessoas em todo o mundo e aqui em Porto Velho. Eu tenho certeza que essas 1.403 pessoas que perderam a vida, se tivessem tomado a vacina, esse número seria muito menor. Um grande abraço a todos, fique com Deus e nos ajude nesta campanha de conscientização. Um abraço. Parabenizar o governador Márcio Rocha não só por essa obra. A 257 foi abandonada, né, pelos outros governadores anteriores e maravilhosamente ele está terminando de executar a obra. Só parabéns. Estava muito difícil para passar nessa travessia aqui, buraqueira, barro, no tempo da seca, poeira. Agora vai ficar nota 10 aqui, o serviço que o governador está fazendo para nós aqui. Era uma área que causava muito transtorno para os transeuntes dessa região, pois havia uma serra, e essas serras, elas dificultavam o trânsito de veículos pesados, principalmente nesse período de chuvoso. São 3 km, onde já estamos com 700 metros de base feita, pronta, já imprimada, só aguardando o revestimento primário, e estamos aqui hoje fazendo um aterro, uma elevação de grid para diminuir as rampas das serras, dando uma trafegabilidade melhor para os nossos contribuintes, né? E os nossos moradores aqui da região do Vale do Jamari, especificamente aqui do Oriente Novo, do Quitubec e do Machadinho. Assistindo. Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E chegamos ao final de mais um programa do Fogaça. Obrigado a você que nos prestigia, você que está ligando via WhatsApp, você que está passando mensagem, as pessoas que gostam de dar a sua contribuição ao nosso programa. Muito obrigado, voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Tchau, pessoal!